após esta maravilhosa peça de erudição profunda e apurada sensibilidade poética do professor, e permitam que me esqueça o padre nesta ocasião, Clemente Mendonça, que dizia: penso que foi uma viagem ao nosso imaginário e foi ao nosso íntimo que todos nós fomos convidados a mergulhar. Mas compete-me a mim tornar a pôr os pés na realidade política que aqui me traz a representação do Sr. Presidente do Governo e dar início a esta 8ª Conferência Anual da Ordem dos Economistas. Naturalmente que a minha prosa que se seguirá não terá nem comparação formal, nem de conteúdo com aquela que acabámos de ouvir, o que me deixa naturalmente muito desconfortável. Mas assim terá que ser. E, portanto, eu diria para começar que o turismo, nas suas principais vertentes de desenvolvimento, tem sido exaustivamente debatido nestas conferências que, por esse facto, conseguiram conquistar, assim, o seu espaço próprio, congregando uma participação variável que vai dos profissionais do setor a um cada vez maior número de estudantes de áreas afins num debate que é sempre oportuno, transversal e abrangente, mesmo quando as ideias não são convergentes. A importância de que se reveste o setor do turismo nesta região autónoma e que anteriormente foi aqui referenciado pelo doutor Eduardo Jesus, justifica inteiramente quer as temáticas, quer as presenças, quer o interesse suscitado pelo evento. O Governo Regional, particularmente através da Secretaria que represento, reconheceu o mérito desta iniciativa desde o primeiro momento e incentivou e apoiou a sua realização. Por isso, à Ordem dos Economistas, na pessoa do seu bastonário, do Presidente da Delegação do Secretariado Regional da Madeira, eu endereço as minhas felicitações por mais esta conferência, cujo êxito certamente se juntará ao das anteriores pelo interesse dos temas que hoje aqui serão expostos e debatidos. Minhas senhoras e meus senhores, o tema a abordar hoje é o papel das cidades no turismo. Afirmação, atratividade e sustentabilidade serão certamente conceitos a explorar ao longo deste dia nos painéis desta 8ª Conferência, que escolheu centrar toda a reflexão que aqui será produzida nas cidades enquanto polos de desenvolvimento turístico. As cidades são como as peças de arte, únicas e inimitáveis. Estou certa de que alguns dos exemplos hoje em análise assim o demonstrarão. As cidades turísticas, enquanto locais de vida própria, como residentes e visitantes, chamemos turistas, viajantes, o que quisermos, tendem a organizar as suas múltiplas funções por forma a responder simultaneamente às necessidades e motivações destes dois grandes grupos, os que residem e os que visitam. O território e a população são elementos preponderantes e determinantes para a caracterização e organização das cidades. Numa pequena cidade de 20 ou 30 mil habitantes no centro da Europa, numa grande capital marítima ou nas pequenas cidades insulares como as nossas, estão em causa realidades muito diferentes, assim como problemas e soluções necessariamente diversas. A Madeira tem hoje 7 cidades. E qualquer simples comparação que se pretenda estabelecer entre elas ilustrará bem o que há de significar o que atrás disso. Nos tempos e modos de cada uma delas, há todo um mundo de diferenças de características próprias que, longe de serem negativas, devem ser encaradas como mais-valias de diferenciação. Em termos turísticos, toda a região é um destino cujo território ronda apenas 750 km² e cuja população total se situa nos 270 mil habitantes aproximadamente.
Qualquer capital ou cidade média na Europa tem números que extravasam largamente esta realidade. Como consequência, a Madeira posiciona-se no mercado como um destino global. Tem sido, aliás, na conjugação de todos os seus recursos turísticos, que incluem tudo e todos, cidades e vilas, mar e montanha, cosmopolitismo urbano e ruralidade, que temos conseguido manter o nosso posicionamento e imagem junto dos nossos mercados, dos nossos clientes, compradores de produtos turísticos. Soubemos evoluir sem nunca perder de vista a identidade que nos distinguia e ainda nos distingue de outros destinos, muitos dos quais, ao contrário de nós, fizeram-se iguais a tantos outros, de tal maneira que uma rua por onde se passa a norte é igual a uma rua que se passa a sul, a leste ou a oeste, descurando o que aqui se manteve genuíno. No sucesso do destino e neste reinventar constante da sua imagem de excelência no mercado, cada cidade terá de desenvolver o seu perfil, como disse aqui o professor Pedro Mendonça, o seu ADN, diferenciar-se e organizar-se como tal. A progressiva requalificação e o enriquecimento da nossa oferta turística só são possíveis se cada localidade souber realçar as suas especificidades, integrando-as na oferta global do destino e beneficiando com isso individual e coletivamente. Para isso, terá que haver uma estratégia concertada e integradora, porque importa que tanto os poderes públicos como os parceiros privados saibam explorar e maximizar em equilíbrio e harmonia as potencialidades locais de cada cidade e de cada concelho, transformando-as em produtos turísticos originais que não se sobreponham entre si, mas que, pelo contrário, se complementem de modo a reforçar a oferta. Minhas senhoras e meus senhores, em matéria de planeamento turístico, assim como em muitas outras áreas, a nossa região foi pioneira, ainda que muitas vezes nos esqueçamos de o referir, quando ainda no final da década de 90 do século passado, iniciou o processo para a criação de um plano de ordenamento turístico do território, que, configurado como instrumento de gestão territorial, vinculativo para todas as entidades públicas e privadas, acabou por ser aprovado em 2012, com uma validade temporal de 10 anos. Foi o primeiro plano de ordenamento turístico do nosso país. As normas elaboradas e que nos regem até hoje resultaram de uma análise exaustiva e multissetorial do fenómeno turístico na região, seus impactos, suas exigências e previsões. A apreciação foi feita tanto do ponto de vista do produto, oferta existente, como do ponto de vista dos mercados da procura. Das principais conclusões, relembro-me no que respeita à oferta, a afirmação da necessidade da descentralização da macrocefalia do Funchal, a maior valorização da componente marítima no produto turístico e a consequente aposta na abertura ao mar, o controle da distribuição e do crescimento espacial do alojamento, a aposta em produtos hoteleiros de qualidade, a dinamização de atividades ligadas à natureza, a incorporação das áreas protegidas no produto turístico. Além destes aspectos, foi orientada a complementaridade da oferta por concelho, definida da seguinte forma. O Funchal destacar-se-ia como grande centro urbano ou turístico. Na Costa Norte, caberia o desenvolvimento e a potenciação da Lauro e Silva ao Porto Muniz, do vulcanismo a São Vicente e do turismo rural a Santana. Na Costa Sul, a dinamização da náutica de recreio caberia a Machico, o turismo desportivo a Santa Cruz e a animação a Câmara de Lobos, ficando o reforço da oferta complementar e da animação, assim como a exploração da Rota do Açúcar para os concelhos da Ribeira Brava, Ponta de Sol e Calheta. E no Porto Santo, o desenvolvimento do turismo de lazer assumir-se-ia como prioridade. Nunca à procura concerne os mercados tradicionais como o Reino Unido, a Alemanha e o Norte Europeu, claramente se impuseram como prioritários para as ações promocionais, a par do turismo interno. Assim, o desenvolvimento turístico a que assistimos ao longo dos últimos anos evidenciou e concretizou, não todas, estas linhas que
foram definidas, mas maioritariamente a maioria delas. E foram levadas a cabo pelo Governo Regional, em consonância com as várias autarquias, diferentes políticas que o viabilizaram e potenciaram, assim também como em parceria com os parceiros privados. Efetivamente, estas balizas sustentaram a evolução e a descentralização da oferta, o desenvolvimento de inúmeras atividades de animação e criação de empresas neste setor e de novos produtos nesta área, assim como o crescimento do número de estabelecimentos de 4 e 5 estrelas e do alojamento em espaço rural, tendo por base incentivos financeiros adequados que foram criados para orientar os investidores nesse sentido. Aspectos como a saúde, a cultura, o ambiente, a mobilidade e as acessibilidades interna e externa, foram objeto de largos investimentos que consubstanciaram as políticas públicas transversais ao setor. Eu diria que o essencial e o trivial, se quisermos, está concluído. Teremos efetivamente que passar a uma fase sucessiva e posterior a esta. Teremos que passar à fase dos conteúdos e desenvolvimento dos conteúdos mais culturais, mais virados para aquele equilíbrio que nos falou tão bem o Sr. Padre Clementino Mendonça, em que a busca por si próprio e pelo seu destino terá que encontrar o cenário adequado para se desenvolver. Nesse sentido, de alguma forma, iria a orientação dada quando da criação do novo logotipo e até do novo slogan da Madeira. Talvez antes de tempo, Body, Mind, Madeira, não queria dizer outra coisa senão a construção desse cenário e de todo o ambiente e enquadramento necessários para que efetivamente o ser humano pudesse, num ambiente adequado e equilibrado do ponto de vista ambiental, ir à procura de si próprio. Continuo a acreditar que temos as mesmas condições que tínhamos então. Caberá, se calhar, dar a volta a esta questão e encontrar o consenso que não foi possível encontrar e a coerência de todas as mensagens que, de verdade, não aconteceu. Numa região com as características como a nossa, terá sempre de existir uma estratégia suficientemente abrangente e transversal que assente num documento orientador e regulador, integre toda a política de desenvolvimento turístico, salvaguarda a imagem e a performance do destino, mas sobretudo assegure o crescimento harmonioso e a sustentabilidade da região. Há claramente dois tipos de intervenção que podem, mas não devem ser confundidos. A intervenção pública, com uma incidência muito acentuada ao nível do produto barra destino, se quisermos, que garante a sua qualidade e sustentabilidade, promovendo-a na totalidade. E o papel das entidades privadas, que vendem e colocam os seus produtos no mercado de forma individual, particular, mas desejavelmente integrada e coerente com a imagem e mensagens globais. Falo nisto porque, em breve, todos os intervenientes diretos e indiretos no setor, públicos e privados, em todas as vertentes e áreas, serão, novamente, como o foram há uma década atrás, ou mais, novamente chamados a colaborar com as suas prestações e opiniões individuais para a concretização do novo plano de ordenamento turístico. Esses trabalhos já se iniciaram para ver-se a sua conclusão para o primeiro semestre do próximo ano. Este novo plano terá de avaliar a evolução do anterior, enquadrar-se na Estratégia 2020 e pôr em prática as diretivas europeias com influência no setor. Consideramos que é dentro do enquadramento macro que o novo plano de ordenamento turístico irá consagrar que cada agente, cada parceiro, deverá depois dinamizar em função dos seus objetivos particulares, da sua capacidade e dimensão, a rentabilização dos seus produtos, assegurando a já mencionada coerência e credibilidade do que a Madeira é, do que ela tem para oferecer, do que ela proporciona como experiência aos seus visitantes. A discussão da temática de hoje torna-se, assim, ainda mais oportuna por permitir a aproximação a situações concretas, muito diversificadas, específicas todas elas, mas, indubitavelmente, fontes de inspiração, quer pela positiva, quer pela negativa. Minhas senhoras e meus senhores,
todos em conjunto fomos capazes de transformar o ano de 2013 num excelente ano turístico, que levou a Madeira a ultrapassar as médias nacionais em todos os indicadores de produção. Em relação ao ano 2012, e aqui manifestando alguma discordância com o que o Dr. Eduardo Jesus disse, não foi apenas por culpa da região ou do destino que o ano foi mau. Ninguém poderá estar esquecido das políticas que foram praticadas no nosso país e que reduziram substancialmente os rendimentos dos portugueses e que os levaram a não poder fazer férias. Efetivamente, se olharmos para as estatísticas do ano 2012, poderemos tirar rapidamente a conclusão que foi o grande impacto da diminuição das férias dos portugueses em relação ao destino Madeira que provocou a grande descida relativamente a 2011. Por isso, efetivamente, 2012 não foi um bom ano. Felizmente, recuperámos em 2013 por razões que são muitas e variadas, algumas delas já aqui mencionadas, mas não deixemos de pensar que algum mérito nos merece todos os representantes do setor e que a eles também se deve aquilo que aconteceu. Com mais de 1 milhão de hóspedes e cerca de 8 milhões de dormidas, conseguimos arrecadar mais de 271 milhões de receita, com crescimentos comparativamente a 2012 da ordem dos 8%. Aumentámos o rendimento por quarto, tudo isto já foi aqui referido, mas como não conhecíamos os nossos discursos, eu vou manter a minha intervenção. Na hotelaria regional houve um crescimento de 11% no rendimento por quarto e uma taxa de ocupação anual média de 60%, que é de facto uma média que já tem um significado bastante expressivo. Uma tendência de crescimento que se mantém no início deste ano, tal como comprovam os indicadores avançados pelo INE, relativos ao mês de janeiro, segundo os quais a Madeira foi neste mês a região do país a registrar o mais alto elevado rendimento por quarto disponível, situado nos 24,8 euros, contra uma média nacional de 14,4. A atingir a estada média mais elevada, de 5,6 noites, contra uma média nacional de 2,4. A atingir a maior taxa de ocupação, com 43,2%, praticamente o dobro da média nacional, que se situou nos 22%. A alcançar o segundo maior crescimento nacional, 12,9%, no que respeita a dormidas, representando um total acima das 350 mil dormidas na hotelaria regional. Antes de terminar a apreciação destes resultados, eu diria que, relativamente à intervenção aqui e anteriormente proferida pelo Sr. Dr. Eduardo Jesus, eu gostaria de, relativamente a algumas questões, não deixar de me referir a elas. Nomeadamente no que respeita às comparações que fez das execuções orçamentais da Direção-Geral do Turismo ou do setor do turismo e da APIC. Estamos a comparar realidades que são completamente distintas, quer na técnica, quer na metodologia, dado que a execução orçamental na contabilidade pública tem uma expressão que não corresponde de forma alguma à execução material. E a execução material dos planos de atividade da Direção-Geral do Turismo foram todos concluídos, ainda que o pagamento que o Governo, sobretudo nos anos de 2011 e 2012, que são do conhecimento de todos nós, ou presumivelmente do conhecimento de todos nós, sofreram dos impactos do plano de ajustamento económico e financeiro, que deixou, como todos sabemos, infelizmente, muitas verbas em atraso e cuja execução financeira não foi realizada. Portanto, eu gostaria de esclarecer, sobretudo aqueles que estão mais afastados destas realidades, que no que concerne às realizações materiais, não há qualquer correspondência com a realização orçamental e que efetivamente o plano da Direção-Geral não ficou nem a 30% nem a 40%, tem sido todo ele completo e realizado. Também gostaria de dizer e esclarecer um outro aspecto. Quando se menciona, e eu não ponho em causa naturalmente o mérito da Associação de Promoção, o mérito do seu trabalho e daqueles que lá estão. Mas gostaria de complementar que as 7 pessoas que estão na Associação de Promoção e cujo trabalho eu louvo e reconheço publicamente, é complementar pelo trabalho que, sobretudo nas representações internacionais e nas feiras, é assegurado de forma
absolutamente indispensável, porque com sete funcionários essa representação ao nível das feiras e das representações internacionais não seria possível, porque o pessoal da Direção Regional de Turismo, que gostosamente e que naturalmente com toda a satisfação, no âmbito da parceria e da colaboração que temos estabelecido com a Associação de Promoção, representa a Associação de Promoção na grande maioria desses eventos internacionais. Tal não seria possível com sete pessoas. E também convém não esquecer que a elaboração e a reprodução de todo o material promocional que é distribuído internacionalmente também não é feito com verbas da Associação de Promoção, porque seria possível e é feito também pela Direção Regional de Turismo. E se bem que, sendo duas instituições com funcionamentos distintos, porque um tem um funcionamento privado e outro público, a verdade é que a coordenação e a conjugação dos esforços está sempre assegurada pela presença na direção da Associação de Promoção de um número significativo de representantes do setor público. Eram estes aspectos que eu gostaria de não deixar passar em claro, porque me parece que, são relevantes e que merecem que sejam devidamente esclarecidos e que não constituam motivo de confusão por parte, sobretudo, dos estudantes que aqui estão e que estão mais afastados do setor e que poderiam ser induzidos numa conclusão de que, de facto, a Direção Regional de Turismo tinha muito dinheiro, mas não sabia usar, nem o sabia utilizar. Minhas senhoras e meus senhores, com estes esclarecimentos, que eu seja, espero que sejam bem entendidos no sentido de, facto, as situações não ficarem confusas, eu diria que o nosso grande desafio, nosso, porque não considero que aqui haja separação de setores, há separação de intervenções, mas no que diz respeito a atitudes, acho que a atitude tem que ser a mesma. Eu diria que a nossa atitude terá que ser sempre de fazer a ponte entre o possível e o desejável, aprender com os erros reconhecidos e tentar, e de verdadeiramente tentar adivinhar o futuro, porque ele cada vez muda mais rapidamente. E ainda ontem, ouvindo um texto sobre as grandes evoluções tecnológicas e científicas que a determinada altura se esperava que demorassem 2 ou 3 séculos para serem desenvolvidas e que, curiosamente, alguns conhecimentos 3 anos depois já tinham sido ultrapassados, eu diria que adivinhar o futuro é cada vez mais difícil. Teremos que pensar, certamente, a longo prazo e agir no imediato. Este é um desafio real que se nos coloca a todos, sendo certo que ao agir, é ao agir que fazemos a história e ao pensar que preparamos os atos. Eu espero que bons pensamentos nesta sala se gerem hoje, durante o dia, e boas ações para o futuro. Bom trabalho, muito obrigado.